Douglas saiu do jogo. Douglas também saiu do jogo. Douglas foi. Douglas no jogo. Não cabe de branco, mas só que eu ia branco. É, tô com o jogo. Aí, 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 canal do Recanto, que deve ter um Valparaíso de Goiás. Segue uma aqui no Valparaíso de Goiás. Um abraço pessoal de Taguatinga, seu dinheiro. Douglas e Toninho. Douglas vai pro jogo, vai pedir Douglas pra ali. Vai levar outro Douglas. É, Toninho, você foi, deu? Quase sai, quase dava, é um sinal. É, o Douglas, 2-0, Douglas. É, Douglas passou, né, Douglas? Passamos, estamos na próxima fase. Obrigado a todos pela presença. Se no quinto recando, se inscreva lá. Obrigado, Douglas. Gente, foi, gente, amigo, muita gente. Obrigado, Douglas. Canal, o sinal aqui do torneio do Douglas.